Como é que correu o jantar? Correu muito bem, correu muito bem. O jantar estava ótimo, acompanhei ainda melhor. No power button. Miguel é mesmo maravilhoso. Ainda bem que divertiste. Olha, eu estava aqui a pensar. Não sei, vou-me lembrar de qualquer coisa para te distraires. Oh, sei muito que quero dar mais trabalho. Thank you.